Para André Luiz, lateral de grande área, domina, pé canhoto na bola, faz o cruzamento, vai tocar de cabeça! Fazer história com a camisa do Corinthians. Ele é bom de cabeça. Ele é o Gustavo. Ele é o Gustavo. Você vê de novo. Pela direita, arrancada do Fagner. Puxa a bola, deixou com o André Luiz. Pé canhoto, cruzamento. Precisa, bola perfeita. Pra ele, Gustavo, que vira Gustavo. Por todos os ângulos, pra você curtir. Aqui tem escanteio pra cobrança. Jean Mota, pé canhoto na bola. Vem bola viajando, vem um toque de cabeça do Gustavo Henrique. Cássio, bem posicionado, faz a defesa. Evolução para o André Luiz, na área Gustavo, André Luiz faz o cruzamento para Gustavo, Vanderlei, sensacional o goleiro do Peixe, faz a defesa, bola volta para o André Luiz, que defesaça do Vanderlei, que bola do André Luiz, mais uma vez o Gustavo sozinho de marcação, brilhou demais o Vanderlei em duas oportunidades. E ao longo dessa pré-temporada, muita gente comentando, acho que o Vanderlei não vai ficar, Sampaoli pediu o goleiro, será que essa é a resposta para o Sampaoli? Olha o Vanderlei, que defesaça, na sequência o Gustavo chegou e acabou chutando a mão do seu goleiro, a arbitragem autoriza para a cobrança do Jean Mota, vem bola, viajando, vem toca de cabeça!